É, meus amigos, simplesmente do nada a Bandai Namco revelou aí pra nós mais um trailer de Dragon Ball Sparking Zero, fazendo um showcase dos modos de jogo que nós podemos esperar nesse game, que chega agora no mês de outubro de 2024. Então é justamente isso que nós vamos conferir, pois temos um trailer aqui de 6 minutos, quase 7 minutos na verdade, mostrando diversos detalhes aí desse novo jogo, que eu tô muito ansioso, eu tenho certeza que muitos de vocês também. Saudações dele, sou Caio Nobre, simbora pra mais um videozinho aqui de Dragon Ball Sparking Zero. Se você curte a cobertura do game por aqui, você tá ligado no esquema, deixa seu likezão aí, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos, vocês estão ligados aí no esquema. Acesse o nosso site camelo.net que tá aqui embaixo no comentário fixado e confiram os vídeos que publicamos aí recentemente, principalmente de uma entrevista com o diretor de Street Fighter 6, onde ele explica como aconteceu a colaboração da Capcom com a SNK para poder trazer Terry e Mai Shiranui pro Street Fighter 6. Tá tudo aqui embaixo no comentário fixado, acessa lá e dê essa forcinha pra gente nesses outros conteúdos também. Então, sem mais delongas, meus amigos, vamos lá, porque eu estou ansioso para poder ver esse trailer aqui com vocês, revelando mais detalhes sobre os modos de jogo que podemos esperar no Dragon Ball Sparking Zero. Esse aqui é o trailer que está diretamente no site, no canal da Bandai Namco lá de fora, tá, pessoal? Não tem ainda na Bandai Namco do Brasil, pelo menos até o momento, com legendas em português e tudo. Então a gente vai dar uma conferidinha aqui com essas legendas geradas pelo próprio YouTube, tá? Então vamos lá, deixa eu dar um grauzinho aqui, partiu. A test of power. I guess we'll see. This will be when the true battle begins. É só 1080 mesmo. Goku Black ele apareceu, Ozaru, Majin Buu. Ó, oh, campanha. Nossa, que louco, mano. Well, the way you slice it, there's one way to save her. Bye, my friends. No matter what it takes, I need to rescue Gohan. Goku, wait! What? Que loucura, mano. Forgive me for this. Now you will suffer my wrath. You are a prison boy. I will show you the true form of autonomous ultimate. It's my turn now. Doideira, né, velho? Vários momentos icônicos. Dragon Ball Super Broly. Esse jogo vai ser da hora demais. 11 de outubro, já sabemos. Gameplay Showcase. Minasan, konnichiwa. Dragon Ball Sparking Zero no main producer no Furutani to moushimasu. Honjitsu wa yoroshiku onegai itashimasu. 先ほど皆様に見ていただいたのは 6月上旬に公開したトレーラーでした 映像にもありました通り本作は 10月10日に発売決定いたしました 応援してくださっている皆様には改めて感謝申し上げます 発売を楽しみにお待ちいただけたらと思っています 今回はトレーラーではお伝えしきれなかった 2つのゲームモード エピソードバトルとカスタムバトルの詳細を新規ゲーム映像を使用してお伝えいたします まずはエピソードバトルです。このモードは悟空やベジータなど8人のキャラクターから選んだキャラクター目線で原作の物語に沿ったシチュエーションのバトルを楽しめる1人用のモードです。物語の流れやシチュエーションがわかる導入パートと実際にプレイするバトルパートを繰り返しながら進めていくものになっております。ラクター最も長い悟空については、ドラゴンボールZのラディッツとの戦いから始まり、ドラゴンボールスーパーの力の大会編の戦いまでのバトルステージが用意されています。原作で苦戦していた相手と歯応えのあるバトルが楽しめるようになっていたり、一部の物語パートは一人称視点で楽しめるなど、キャラクターとしての体感を味わえるモードになっています。一部のステージに限られますが、 物語のターニングポイントとなっていた場面での選択やバトルの結果次第で原作とは異なる場面に出くわすこともありますのでぜひドラゴンボールのキャラクターになったつもりでお楽しみください。以上がエピソードバトルの説明となります。そして2つ目のモードカスタムバトルをご紹介いたします。こちらはオリジナルのシチュエーションのバトルを楽しめるモードです。
カスタムバトルモードの中にあるエクストラバトルでは、ゲームオリジナルの様々なシチュエーションのバトルをお楽しみいただけます。中には特殊な勝利条件のものや、途中でイベント演出が挟まるものなど、通常のバトルとは異なる戦いもお楽しみいただけます。また、エディットモードでは、プレイキャラクターやバトル前後のカットシーン、会話などをプレイヤーの皆様が自由に設定して、オリジナルのバトルを作ることができます。そして作ったものはアップロードして、世界中のプレイヤーの皆様と共有できますので、ぜひ皆様の思い描くシチュエーションのバトルを披露し合って楽しんでいただけたらと思っております。エクストラバトルを含め既存のバトルをカスタマイズして新たなバトルを作ることもできますので、ぜひいろいろなバトルを作って遊んでみてください。以上、エピソードバトル、カスタムバトル、2つのメインモードのご紹介でした。またゲームモードに加え、皆様から多くの声を頂戴しているオフラインバトルに関してもお話ができればと思います。本作はプレイヤーの皆様がどれだけドラゴンボールのキャラクターになりきった体験ができるかということにフォーカスして開発を進めてまいりました。木を高めるだけで風が巻き起こったり、天気が変わったり、バトルの余波で岩や建物が豪快に壊れたりなど、超パワーをより気持ちよく体感できるよう、最新のプラットフォームだからこそ実現できる様々な演出をリアルタイムに描くようにしています。それらの表現とかつてのような画面分割でのローカル対戦とを両立させるのは困難であったものの、皆様により良いゲーム体験を提供できるよう、今作ならではの形を模索し、オンラインでの対戦を前提とした一人用のゲームとして開発を進めてまいりました。ただ少しでもより多くの方、多くのシチュエーションで遊んでいただきたいと思い、結果、精神と時の部屋限定で画面分割対戦を実装できることとなりました。もともと一人用前提で作ってきておりましたため、バトル開始前のキャラクター選択画面では2人同時に選択ができず、切り替えが必要といった不便な箇所が残ってしまいますが、身近な人とお楽しみいただけると嬉しいです。今回ご紹介させていただくゲーム内容は以上となりますが、本作の魅力がお伝えできていれば幸いです。また現在予約解禁しております。通常版だけではなく、発売より少し先に本編をプレイすることができるアーリーアクセスが入ったデジタルデラックスエディションやアルティメットエディションなど、さまざまな販売形態を用意しておりますので、チェックしていただければ幸いです。予約特典はキャラクター6体の早期解放券に加え、プレイヤブルキャラクター1体が手に入るものになっておりますので、お見逃しなく。他にも本作に登場するキャラクターに焦点を当てたキャラクタートレーラーも公開しておりますので、ぜひご覧ください。引き続き発売に向けて全力を尽くしてまいりますので、今後ともぜひドラゴンボールスパーキングゼロをよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。Bacana, bacana, fechou. Bom, então pelo que ele explicou aqui, pelo que eu pude entender, eles estão focando no modo multiplayer online e no modo single player para a gente poder desfrutar do Dragon Ball Sparking Zero. E ao mesmo tempo eles pensaram sim no desenvolvimento do multiplayer local, né, para duas pessoas jogarem no mesmo lugar e tudo, ó. Inclusive isso aqui é onde eles falam, ó. Levando tudo em consideração, não foi fácil implementar o modo multiplayer local em tela dividida, porque ele fala aqui sobre eles manterem todos esses elementos essenciais, que é os efeitos de destruição, partículas, os poderes e tudo mais que vai acontecendo na tela em tempo real ali, e para eles poderem fazer isso na tela dividida seria um pouco mais complicado. E a solução, pelo que eu entendi dele explicando aqui para nós, né, foi justamente eles colocarem esse modo de tela dividida naquela sala do tempo que a gente tem lá no Dragon Ball e tudo, onde não temos essas montanhas e tudo mais, assim, que esse monte de partícula e tal. E aqui eles explicam, ó, depois de muito pensar, decidimos implementar o modo multijogador em tela dividida exclusivamente no cenário câmara do tempo hiperbólica, porque aí eles não precisam se preocupar com aquela questão de destruição dos cenários e tudo mais, que poderia ser realmente difícil de fazer. Mas aí tem um ponto onde ele fala que justamente que eles estão focando no multiplayer online, que nem ele próprio falou nesse trecho aqui, pessoal. Ó, portanto, desenvolvemos o jogo pensando no modo multijogador online e no modo single player offline. No entanto, como eles sabem que esse é um recurso muito clássico, né, esse multiplayer local aí com a tela dividida e tudo, eles acabaram implementando dessa forma, somente lá no cenário da sala do templo, justamente
justamente por conta disso, cara, desses pontos que ele citou aqui. Bem legal, cara. Pelo menos nós teremos aí a tela dividida, teremos multiplayer local, teremos modo single player também pra gente poder curtir. Gostei dos modos aqui que eles apresentaram pra gente também, os episódicos ali, cara, pra gente poder reviver alguns momentos chave da história que a gente gosta tanto. Eu acho que vai ser bem, bem da hora. E agora eu quero muito saber a opinião de vocês, meus amigos. O que vocês acharam de todas as informações que foram passadas aqui pra nós? Vocês curtiram aí, né, esses modos que eles apresentaram, o modo local, falaram aqui do multiplayer online, esses modos episódicos, o custom battle também. Eu vou adorar ver a opinião de cada um de vocês, pessoal. E mais uma vez, não se esqueçam do like, não se inscrever no canal, ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui, um beijão pra todos vocês aí. Até mais e fuemos, meus amigos.